Direto do Comedians Club em São Paulo, a cidade que não para, está começando o Jacaré Banguela Fora do Ar. E o convidado de hoje... é o comediante e aventureiro Rodrigo Capella. Oh, além dessa voz gracinha de Guilherme Briggs, recebam agora o pequeno aprendiz de artista... Rodrigo Fernandes. Pessoal, eu já falei isso e vou repetir. Tudo que vocês estão gritando eu já sei. Eu sou tudo isso mesmo. Eu sou. Muito obrigado, sejam bem-vindos à gravação de mais um Jacaré Banguela Fora do Ar. Muito obrigado por estar assistindo a gravação de mais um Jacaré Banguela Fora do Ar. Tô no foco agora? O pessoal ficou assim, vai pra lá, vai pra aqui, tá bom? Agora tá bom? Câmera, tá ok aí? Ah, então beleza. Uma salva de palmas para o cara que tava desesperado. Ei, vai pra cá, vai pra cá. Bem, estamos aqui no mais um Jacaré Banguela Fora do Ar, sob o patrocínio dos sensacionais caras da Panasonic. A Panasonic. A prova que a Panasonic é sensacional são essas maravilhosas pilhas alcalinas. Eu tô me sentindo a mulher do Top Term, sabe? Porque a mulher do Top Term fala essas coisas aqui, ó. Essas pilhas alcalinas... que eu vou falar um negócio pra vocês, elas duram 10 vezes mais do que essa pilha que você está pensando. 10 vezes mais. E as novas pilhas alcalinas, elas são especiais porque elas vêm com o Neymar tatuada na pilha. E assim, qual é a vantagem? Durar 10 vezes mais e vir com o Neymar. Qual é a desvantagem? Se você botar no teu controle remoto, pode ser que seu controle remoto caia mais vezes. Pode acontecer. Onde eu posso usar essa pilha? Eu posso usar essa pilha no meu carrinho de controle remoto? Pode. Posso usar essa pilha no meu vibrador? Pode. Vai melar? Por dentro não, porque ela tem uma tecnologia que ela não vaza. Agora, se vai melar por fora, aí é com você, cara. E eu não sei, a luz está um pouco baixa para vocês, mas eu vou fazer uma loucura aqui. Eu vou jogar pilhas para vocês. Cara, isso aqui é o programa da Ellen DeGeneres, cara. A gente dá prêmios pra plateia. Pega aí, ó. Cuidado da cabeça! Lá no fundo, olha aqui, ó. Acertei na iluminação! Aqui! Barata voa! Barata voa aqui, ó. Aqui, ó. Pessoal aqui na frente. Ei! Ei, assim, não tem limite, não tem limite. Vai ver se o Danilo Gentili, se o Rafinha Bastos, se o Jô, dá presente pra plateia. Não dá, não dá. Caramba, ó. Vou fazer assim, ó. Vamos resolver isso aqui? Vamos resolver isso aqui? Vamos resolver isso aqui? Tá. Pessoal da Panasonic, aqui, aqui. Oh, qual é? Bem, pessoal, começando de uma maneira sensacional. Eu quero que vocês recebam com uma salva de palmas o nosso entrevistado desta noite, que é ele, o comediante e multifunções e multitalento, Rodrigo Capella. E aí, e aí? E aí, galera? Obrigado! Esperar você sentar, pra se o palco aguenta você, aguenta qualquer um, né? Entrou bem, né, danado? Eu fiquei meio triste, cara. Por quê? Você não ganhou pilha? É, porque não sobrou nenhuma pra eu pôr no meu vibrador. Pô, alguém joga uma pilha de volta aí agora? Porque não, deixa... Alguém tava jogando com a violência. Eu joguei muita pilha aí, eu joguei muita pilha. Cadê uma pilha? Pessoal da Panasonic, vocês não precisam de pilha. Você é um cara... Cadê a pilha? Você é um cara pilhado, né? Olha aí, ó. Pronto. Ah, é pequena? Não vai caber. O teu é daquela buchuda. Eu preciso de outra bitola. Sensacional. Rodrigo Capella, muito legal ter você aqui, cara. Obrigado. Por uma coisa muito, muito maneira que é. Não tínhamos previsto. Faltou um convidado.
Mas foi muito melhor ter você aqui, cara. É verdade. Porque o teu histórico é muito grande, cara. Você é um cara que tá na comédia há muito tempo, mas você não começou na comédia. Você é um cara de esportes radicais. É verdade. Você começou fazendo o quê? Tiro, paraquedas, é que você faz tudo isso, eu sei que você faz. Não, eu comecei, na realidade, estudando teatro mesmo. E aí não deu certo. Aí não deu certo, eu falei, cara, dá pra ser mais radical que viver sem dinheiro, né? Aí eu fui fazer paraquedismo, assim, com 18 anos fiz meu primeiro salto. Caramba. E aí nunca mais parei. Se mede por saltos ou por horas de voo? Não, horas de voo é piloto, né? É. Isso foi uma piada. Tá sabendo legal. Essa TV entra no Google? Entra no Skype, a gente pode pedir ajuda aos universitários. Verdade. Eu saltei de um monte de prédio aí em São Paulo. Eu comecei a saltar de paraquedas pra saltar do Edifício Itália, né, cara? Uau. Eu olhava pra ele e falava, puta, um dia eu vou saltar daí, cara. Sabe aquela mina? Tem um monte de gente já saltou do Edifício Itália, só que sem paraquedas. Você então, podia ter feito isso. O meu sonho era saltar e continuar vivo. Entendi. Sabe? Eu tinha esse sonho. Dá um aí. Pouco mais de trabalho. Mas era aquelas coisas, sabe, coisinha de escola, assim, que você olhava pra aquela mina e falava, um dia eu vou comer ela. Entendi. É. Você já conseguiu comer uma mina do colégio? Não, mas saltei do Edifício Itália. Que era mais fácil conseguir comer uma garota. Era mais fácil, cara. Era mais fácil. Aí eu saltei de lá, eu fico saltando de um monte de negócio aí. Eu vou fazer um negócio agora irado. Tô tentando uma autorização aí pra fazer um salto de base de um helicóptero na frente da praia de Copacabana. Uau! Mas na abertura da Copa. Caramba! Que a abertura da Copa vai ser em São Paulo. Eu tô querendo chamar a atenção pro Rio um pouco, sabe? E sabe o que é mais engraçado? Ah. Enquanto você fala isso, a Copa já tá rolando. Mentira! Já, esse programa que então vai sair depois... Então vamos fazer o seguinte, eu vou voltar. Eu fiz um salto irado. Dia 12, velho. Foi muito foda. Eu morri. O pior, galera, o pior é se eu morrer, fudeu! E se eu não morrer, quem me encontrar depois desse programa vai falar, caralho, você voltou, velho. Você conseguiu. Ou então assim, morreu e nem comeu a menina do colégio. Caralho, que louco, esse cara só derrota a vida inteira. Esse dia eu peguei um voo com André Marques, Zeca Camargo, não sei o quê, eu fiquei, cara, tomara que esse voo não caia, velho. O Wagner, pô, na notícia eu ia sair aonde, velho? Juro, não sai nem no rodapé. O Wagner Moura, Zeca Camargo, André Marques e aquele maluco lá do coisa. Lá do... Aquilo, o ex-fazenda. O ex-fazenda. O ex-fazenda. A gente pode apagar essa parte? Não. Você aceitou ir pra fazenda, vou apagar do meu programa? Ah, mas lá eles pagavam bem. Mas eu tô recebendo super bem, cara. Eu sei, imagino. Da Panasonic. Mas como é que foi essa parada da fazenda? Os caras te procuraram, você negou na primeira, você já falou, quero. Você acha que eu vou negar, velho? Não sei. Mó dinheiro que eu nunca vi na vida. Só pra entrar, você já ganha uma Só grana? Só pra entrar, lógico, senão ninguém aceita. Juro pra você. Não, porque ninguém fala, não, ó, eu fui sondado 4 anos e não fui. Meu cu que não foi. Foi sondado e foi, velho. Você foi sondado e não foi, caiu, a direção não quis, velho. Mentira. Entendi. É legal o programa, eu acho assim. A minha ninguém cuspiu ninguém, então já foi bom pra caralho. Mas sempre falam que reality é manipulado, que tem direção. Tem alguma indicação quando você tá lá dentro ou não? Cara, não. A gente tem bronca pra caramba de diretor, assim. Não do diretor, né? Mas é tudo gravado. Você deixa o microfone desligado, toca o negócio, você sabe que seu microfone tá desligado. Ou de alguém tá desligado, né? Não necessariamente o seu. Então você tem que conferir. Entendi. Se você não confere, toma algum esporro. Mas você ganha punição ou não? Ganha punição, cara. Quer dizer que ficar sem comer? 10 dias sem água. É foda. Numa fazenda? Que fazenda mal localizada, né? Não. Toda fazenda tem rio, porra. Não, mas não é isso. Você podia... É água potável, água Sim. na torneira. Entendi. Então você tinha que ir até a puta que pariu pra pegar água no balde. Caramba. E o balde vem pesado, você vem derrubando metade do balde até chegar no negócio. Mas assim, o bom de você na fazenda é que você já tinha uma carreira em andamento. Porque geralmente o cara... É? Não? Não, porque assim, geralmente quem vai pra fazenda é alguém que já não tá na mídia há muito tempo. Mas você tava fazendo show de stand-up ou com o grupo 10 Necessários, já não tava rolando mais 10 Necessários? Não, não tava. A gente já tava com comédia preto e branco, eu e marrom. Então, mas você tava no palco trabalhando. Então, quando você saiu, foi uma mídia positiva pra você? Ou nem tanto? É, cara, não sei. Eu reality show, cara, eu nunca assisti reality show, né? Não sabia como era, como funcionava e tal.
Então, tipo, quando eu fiquei sabendo que eu ia entrar, faltava, tipo, um mês pra eu entrar. Então eu comecei a trocar ideia com a galera. E o que você acha de reality show? Já tinha aceitado. já tinha aceitado. Só que eu queria pegar macete, né, sabe? Uhum. Então eu falava com o Max, do BBB. Eu falava, Max, o que você acha de reality show? Tem algum macete? Pra ganhar, porque ele ganhou o BBB 9. Ele ganhou. E aí, cara, ele é meu brother. Então ele ficava falando essas coisas. Não, cara, você tem que ser você mesmo, não sei o quê. Mentira, velho. Ele é o cara do maximize-se. É, minimize-se e maximize-se. Acho que tem que ser que você ridículo, tatuagem, né? Nossa, tem que ser você ridículo. É. Porque você é normal, é chato. É verdade, porque então as pessoas querem ver briga, querem ver esporro, o negócio quebrando tudo. Fazenda é muito louco, né, cara? Tudo é feito pra você brigar. Então tem uma cadeira a menos na mesa. Não, essa fazenda... Juro, tem uma cadeira a menos do que o número de participante. Você acha que não é nada? Mas uma hora alguém fica em pé. E é na hora da comida, meu irmão. Imagina esse cara com fome em pé, velho. Ah, meu... Ele come o pé da mesa, velho, sabe? É foda. Então eu como tem, anani tipo... people. De novo, né? É. Ei. Então... E é muito doido. Então você, cara, tudo é pra você brigar. Então, tipo, tem uma cama a menos, que é pra você... Alguém tem que dormir na mesma cama. Eu tentei dormir com a Nicole, não rolou. Com os brothers, né? Prato tem 60 pratos, velho. Aí você fala... Que é pra sujar pra caralho. Pra você sujar pra caralho. Então você tem 15 participantes, você tem que sujar 4 pra poder lavar um. Entendi. Então, meu irmão, é pra acumular prato sujo cabe. Na pria. É, chega uma hora que neguinho tá comendo teu pescoço enquanto você tá dormindo, tem alguém comendo teu cu. Você fala, caralho. É foda, velho. Com um monte de cabra dando sopa lá. É. Né? Eu vim do Mato Grosso, eu sei como é fazer isso. Que isso, cara? Abrindo meu coração aqui, gente. Tô abrindo meu coração. Você tem teus relacionamentos são sempre muito conturbados. Não, a gente é brother. Isso aqui é bullying ou é entrevista, caralho? É entrevista, pô. Pô, juro pra você, não é que são conturbados. A minha ex-mulher era meio chata, só. Só. Não é, eu tive problema, cara. Eu chegava em casa de madrugada, ela reclamava. Ah! Ligava a TV, sabe? A gente chega tarde, faz show. É. Chega tarde, ligava a TV na sala, ela gritava do quarto. Porra, baixa essa merda! Ela falou, baixa, olha! Amanhã você acorda tarde, eu acordo cedo. Você tá me ouvindo? Você tá me ouvindo? Fala, caralho, os vizinhos estão te ouvindo. Ela era chata. Você tem ideia como minha mulher era chata? Todo mundo tem mulher chata. Aí você fala, não, minha mulher é mais chata que a dele. Não. Eu vou dar um exemplo. Todo mundo aqui já foi viajar para um lugar muito frio. Você já foi para um lugar muito frio? Sim, sim, sim. Qualquer coisa fora Cuiabá é um lugar muito frio. No país. Cuiabá, na comparação com Manaus, é fresco. É frio, é fresco. Eu acho, de verdade, eu acho assim, todo mundo já foi viajar para um lugar muito frio. Então você chega num lugar frio para caralho. Campos de Jordão, tá frio. Muito frio pra caralho. Então você pegou o trânsito, você tá com frio, você chega lá, tá cansado, quer tomar um banho. Mas você não pode tomar um banho comum, você tem que abrir o chuveiro meia hora antes, sabe? Sim. Pra esquentar até o chão, não sei o que vai precisar. Aí pra você... ficar aquela sauna no banheiro. É, então, essa sauna que eu queria falar. Aí você entra, você tem que cortar a fumaça com a faca pra você poder entrar. Aí você toma, só pra você entender, como minha mulher é chata, aí você tá tomando aquele banho, né, gostoso, de repente... pinga uma gota gelada na tua sala. Puta que... A minha mulher era essa gota aí, ó. Ela é foda, velho. Ela era muito foda, velho. Juro pra você, velho. Ela era muito foda. Toda mulher tem... Todo homem tem a gota gelada na vida, né? Todo mundo. E tem gente, tem um cara que foi assistir meu show e falou, velho, aquela gota, velho, é minha mulher também, mano. Os caras se identificam. Todo mundo se identifica muito. É foda. Falando de relacionamento, tem umas coisas legais. Eu perguntei no Twitter pra algumas pessoas... Não é nada meu, não, né? Hã? Não. Eu perguntei no Twitter pra algumas pessoas quais as piores coisas que já aconteceram em relacionamentos. Aí ela falou, Capela. Tua ex-namorada mandou essa, mas eu achei melhor tirar. Deixa eu ver. E aí eu vou mostrar pra você comentar... Cara, essa televisão é demais, né? Cara, é demais, velho. Ai, se não chegar pelo menos uma 21 polegada lá em casa, tá fudido. Aqui, ó. Banguela, a mina era tão feia que até a mãe dela me zoou por estar pegando ela. Que louco, velho. Como é o nome dessa menina? Ah, o nome da menina é Guilherme. Por acaso. O Guilherme tava pegando a garota feia demais.
O Guilherme não é um cara conhecido como uma beleza, né? Um exemplar de beleza, não. Cara, como é que a mãe zoa a garota assim, cara? Mãe sincera, né? Tem gente que tem mãe sincera. E ela deve falar, essa puxou o pai, né? A próxima aqui, ó. Tentei pegar uma paixão de infância. Ela não quis e acabei pegando a irmã mais nova. Depois descobri que ela não ficou porque no dia não deu. Ou seja, dava pra ter pego. É tipo você com a mina lá. É, tá difícil pegar essa. Você pensou, vou pular do edifício. O cara falou, pô, vou pra irmã, é mais fácil. A minha não tinha irmã, cara. Isso era, tinha só irmão, né? É, irmão, eu acabei pegando. Deu outra aqui. Na escola, empurrei a mina que eu gostava da escada só pra poder carregar ela pra enfermaria. Genial! Otávio Virgílio, vai ser filha da puta, Sila. Eu também, cara. Dei um tiro numa lá só pra poder... Que loucura, só pra poder socorrer, cara. Né? É, cara. Como é que a pessoa faz isso, cara? Tipo, não importa a estratégia. O importante é pegar a garota, é, né? É, cara. No mesmo que ela esteja em coma. Se ela estiver em coma, é melhor. Dá pra comer o cu no primeiro dia. O bom é que ela reage menos, né? O cara falar... Essa é uma garota. Ó, o cara falar, te amo. E diante do meu silêncio, repetir e perguntar se eu ouvi. A resposta foi, aham, vou pegar um uísque, quer? Porque mulher faz isso, né? Mulher, cara, é engraçado como você, tipo, você vai na balada e tem um monte de mulher que tá na balada. E a mulher não foi na balada pra ouvir música alta. Porra, qual é? Não foi. Pra ela, se tivesse o ambiente, tava bom, velho. É claro, ela foi pra pegar, só que ela não... Não pode assumir. Ela não pode assumir. É. Então você fica ali 2 horas, às 3 horas, você fica das 3 às 5 horas da manhã... Ali. Aí quando você vai beijar, eu falei, não. Eu só vim ouvir a música, cara. Você tá confundindo as coisas. Compra o Walkman, filha da puta. Você tá na balada me dando esse papo aí. Você quer uma amizade agora? Eu acho isso foda, cara. Sabia? Mulher, é porque mulher precisa fazer, né? A gente não gosta de nada fácil, né, cara? Eu gosto. Não. Mulher fácil pra mim é a melhor coisa que tem, cara. Pô, chega e fala. Quer, não quer, desembaça. Eu não gosto de nada fácil, cara. Eu gosto de conquistar, sabe? Tipo, é subir o Monte Everest, sabe? Entendi. Aí chega lá e finca a bandeira lá. Ah, isso aqui é meu. Cara, a única bandeira aqui que eu gosto de fincar num relacionamento... É, aqui, ó. Você tem um mastrinho pequeno também. Eu tenho. É mais fácil. E a última aqui, ó. Namorar 3 anos e nunca conseguir transar com a mina. Que derrota, né? Ele não conseguiu, deve ter um monte que conseguiu. Nesse mesmo período, né? Eu mesmo transei. Como é o nome? Porra, já tirei de lá. Como é que o cara transa, fica com a mulher 3 anos e não transa, né, cara? Cara, às vezes ela tinha 16 anos. E daí, cara? Aí quando ela fez 18, ela terminou com ele. De 16 pra 18 tem 2 anos. Depois eu... Não, cara. Esses... É aí, foda, sabe o que é o mais foda? Que esses blogueiros não sabem fazer conta, velho. Eu sou blogueiro, não sou matemático. Meu nome não é Marcos Castro. Mas é foda, velho. Juro pra você, como é que o cara fica 3 anos com a mulher? E outra, 16 anos, as minas estão dando aula, cara. Tô te falando, eu recebo umas fotinhas, assim, às vezes, de no Facebook, essas porra, eu fico mal. Eu falo, cara, você não acha que não tá na idade de ser piranha ainda, sabe? Juro, porque, cara, eu fico mal. Às vezes tem... Tem 18 aninhos, mas tem cara de 16. Aí foda-se, come, sabe? Mas quando tem 16 mesmo, você vai ver, tem 16, as meninas estão muito cachorrinha, cara. Isso aí é feio. Garotada, você que tá assistindo agora com a janelinha aqui aberta do YouPorn lá, cara, isso não é legal, cara. Esconde o peito pra mandar foto, cara. Tudo que é mais difícil é mais gostoso. Eu não concordo. A menos que tenha 16 anos, aí ok. Mas, tipo, eu tenho um amigo advogado que ele falou que 17 pra frente já pode. Não, teve uma menina que me falou isso. Ela tava nua na minha cama. Não é mentira, 17 anos. Eu tava lá em Cuiabá. Aí, pô, mas ela, pô, ela parecia ser mais velha, de verdade. Mas quando ela perguntou se eu queria trocar os Pokémon, ela... Ela falou, você tem Tazo? Eu falei, oi? Tem o quê? Não, sério, eu falei pra ela, falei, cara, você tem 17 anos, como assim? Ela falou, mas passou de 16, não é mais crime. Ela abriu o código penal, sabe? Comi, foda-se. E ela perguntou, você é amigo do PC Siqueira mesmo? É isso, essa galera mais nova, né? Essa galera é fogo, cara. Você é... Era do...
Oi, microfone. Você era do grupo 10 Necessários, era. Que era Paulinho Serra, Marrom, Maíra Sharken, Mia Mello e Eduardo Stablish. Isso. E você. Depois Tata Werneck, Felipe Ruggieri. Ah, porque depois virou 10 Improvisa. É. E tipo... Você vê como eu dei certo pra isso caralho. Isso que eu ia perguntar, eu tava tentando achar uma maneira legal de perguntar isso. O que aconteceu de errado nesse caminho? A Tatá explodiu, né, cara? Não tem nada mais estourada que a Tatá Werneck hoje no Brasil. A gente tá gravando antes da Copa, vai passar depois da Copa, vai continuar a mesma coisa, velho. Ela e Neymar, assim, acho que... E a Bruna Marquezine. A Bruna um abraço, Marquezine... Neymar. A Bruna Marquezine, eu não quero acreditar que seja estourada, né? Então... A Tatá, você tá dizendo que é. Não, não é isso! Ah... Vocês eram do mesmo grupo, então? Não é isso, cara, não é isso. É que, cara, os caminhos foram, sei lá, dando mais certo ou menos para um do que para outro e tal. Mas todo mundo tá bem encaminhado, cara. Sim. Do grupo foi todo mundo... Mas você tá fazendo agora o Comédia Preto e Branco com o Marcelo Marrom aqui neste teatro. É verdade, aqui. Toda terça. Toda terça-feira. Inclusive amanhã tem. É. Verdade. Essa parte eu corto porque não faz o menor sentido. Toda terça-feira. Toda terça-feira no Comedians. É verdade. É o terceiro ano esse ano, é o terceiro, né? 2014. Ano, é. Uhum. E todo ano tá aumentando o elenco, porque era só vocês, agora tem uma bandinha também junto. Cara, os tempos estão mudando, né, cara? A gente não aguenta mais ficar fazendo stand-up. Não que eu acho ruim, porque eu faço também. Mas a gente precisa se renovar, né, cara? A gente já 3, 4 anos de peça. Ou fazendo a mesma coisa, ou praticamente a mesma coisa, improviso aqui, outra ali. Marrom músico. Sim. A gente uniu o útil ao agradável. Eu trouxe ele pro humor há 10 anos atrás, ele tá me levando pra música. É, ele me contou que ele entrou no 10 Necessários porque você chamou ele, né? É. Precisavam de um negão. Né? É, saiu um negão e você precisava de um negão. Não precisavam do Marcelo Marrom, vocês precisavam de um negão. Eu precisava de um negão que soubesse fazer um dó. Ele sabia mais que isso. Ele era músico também. Eu falei, cara, quer ir lá fazer uma participação? Que o Thiago Tomé, o cara que fazia, né, o violão lá pra gente. Ele não vai poder, que ele tem uma peça, ele ia ganhar mais do que ele ganhava lá com a gente, ele ia ganhar, sei lá, R$50. Aí eu chamei o Marrom, e não é piada, eu chamei o Marrom e falei, cara, fiquei meio com vergonha, até eu falei, tem R$30 de cachê. E aí eu vi que ele não foi muito, sabe, não aceitou muito legal, falei, mas você pode comer o que você quiser. Era um restaurante e tal, ele, então vou lá, cara, tô de bobeira. Fez uma vez, fez duas, na terceira vez já criamos um número pra ele, ele criou, acho, o número. Aí, porra, foi embora, ficou até hoje, ele arrebenta hoje aí. Ele tá lá no Altas Horas, né? Tá no Altas Horas. Pelo menos até o dia que a gente tá gravando esse programa. É. Esse programa foi ao ar, fala assim, não, não tá. É, não quem, tá. Quem quer? É, eu, já que você... levantou essa pedra, é melhor nem falar isso, cara. Você tá sabendo de informações aí, né? Serginho me deu um toque. Maneiro. Rodrigo, muito pô, obrigado, acabou já, cara. Acabou, velho. Pô, graças a Deus. Muito obrigado a todos vocês que vieram. Muito obrigado a você valeu, que assistiu. Valeu. Veja mais sobre o Rodrigo Capela nos links que estão aparecendo aqui embaixo. Acesse o Facebook da Panasonic, Twitter, Instagram e todos os canais da Panasonic que estão aparecendo aqui embaixo. Muito obrigado por ter... Por terem vindo e muito obrigado por ter assistido o Jacaré Banguela Fora do Ar. Valeu. Obrigado. Essa daqui eu vou levar. Você me ajuda aqui? Vai levar essa. Valeu, velho. Obrigado. Obrigado, gente. Valeu. Obrigado.